Meu Deus, o que será de mim? Lá no campo da Jurema, da maravilha encantada. Eu vou saudar seu ventania. Thank you.
É verdade? É. Mais uma vez. Eu vou falar agora, mas depois eu não paro a minha cachaça no meio. Mais uma vez, agradeço a presença de vossa mãe, sei na casa do que é do meu filho, mas que é minha.